Senhoras e senhores, hoje nós vamos ver mestres... Em seus ofícios. Em seus ofícios. Hoje é o dia de você ver alguém realizando um feito e pensar. Por quê? Na verdade, pensar, ele está realizando o feito. Mas pode ser por quê também. Mestre em zerar a trend. Ai, meu Deus, ah, NPC. Não, mais live de NPC, não. Café, nham, nham. Pague meu piso. Pague meu piso. Eu tô exausta. Eu tô exausta. Rivotril, I love you. Rivotril. Pague meu piso. Só de volta, pera. Tô triste. Realmente, ela zerou a trade. Ninguém consegue fazer melhor que isso, não. Mestre do reaproveitamento. É a tampinha, isso. A garrafa pet de novo. Cara. Babá. Parapororó. O nome é tão zapanhão. Paraparoporó. Isso é bem esperto. Paraparoporó. Não, gente, mas tipo assim, né? Não é muito seguro, mas é bem esperto. Não, mas eu vou te falar que tem uns bandidos que eu até descobri que é isso aí que tá segurando a porta. Dá tempo da polícia chegar. Isso, vou te dizer que não dá não, tá? É só o bandido fazer assim. O bandido achar que é o super-homem. Morrer pra abril! Não, mas a ideia é boa, a ideia é bem boa. Tipo assim, se o bandido não é um bandido, se é um cachorro, você vai parar ele. Eu acho. Garrafa pet tem que acabar. Acho que a gente esgotou tudo que a gente poderia fazer com garrafa pet. Mestre da manicure felina. Caramba. Cortou. Não, não, mas esse é o gato, o gatinho simpático. Olha, deixou lá. Colocar a garrafa em cima da cabeça dele. Aí quando machuca, ó, ele só olha pra cima. Por favor, não machuca, não. Ah, esse gatinho é bonzinho, acho que não funcionaria com todos, não. Não, mas foi uma ótima invenção. É isso uma aí, que ótima invenção, pode... garrafa pet, faz tudo, faz a gente tudo, já falou aqui. É igual aqui. Própolis, sara todas as doenças. Exatamente. Muito bom. Boldo, outra coisa que você tem que ter também. E gelol, pronto, as quatro coisas. É gel de arnica, que é mais barato. Pronto, você vai ver 2000 anos. Mestres da publi. Chamou? Sim, senhoras e senhores, esse é o momento Alura, o momento em que a gente envia no vídeo pra lembrar você que a Alura é a maior plataforma de ensino de tecnologia online da América Latina, com mais de 1.400 cursos da mais alta qualidade. E isso é uma grande oportunidade pra você que quer não só aprimorar a sua carreira, mas talvez migrar de carreira, encontrar um novo caminho para a sua vida. Por que você tá rindo se eu tô sendo tão eficiente? Na Alura você encontra cursos nas mais diversas áreas da tecnologia. Não tem curso de bom senso e como não ser cringe. Porém, tem cursos de programação, de como fazer jogos de videogame, de como fazer aplicativos para smartphone, edição de vídeo, edição de imagem, data science, marketing digital. Quer fazer a sua imagem para o Instagram ficar melhor? Tem curso de Photoshop. Quer começar o seu canal aqui no YouTube? Tem curso de editores de vídeo como o DaVinci Resolve, o Premiere, o Final Cut, que você escolher, todos são referência de indústria. Quando você adquire conhecimento e se fortalece na sua carreira, você não se importa com o que os outros pensam de você. Você vai ser feliz brilhando nela. A palavra cringe passa a ser cringe em si mesma. Se eu fosse você, eu aproveitava porque é um desconto muito bom. E a Alura, meus amigos, é muito bem recomendada. Tem muita gente com depoimento de que aprendeu demais, que teve realmente uma mudança qualitativa na sua vida com a Alura. E a melhor parte, como todo mundo já sabe, todos os cursos estão incluídos em um plano só. Então, se você começar um curso, ver que não é pra você, você não perde seu investimento, é só começar outro. Não sabe o que vai fazer da vida? Faz os cursos introdutórios de todas as áreas com um plano só, e aí decide o que é pra você, e você se aprofunda fazendo os cursos intermediários e avançados da área que você escolheu. Clica aí pra conferir todos os cursos que a Alura tem, mas vai com o nosso link que tem desconto. Mestre da paciência. Do jogo, paciência? Tá assim há 10 minutos. Ai, que dó! Qualquer minuto agora. Ah, não, tadinho! Coitado cachorro. Coitado cachorro. Compenetrado, cara. Ninguém pra tomar bolinha, deu pra acordar esse véio. Acorda esse véio, gente. Ah, ele quer muita bolinha, meu bem. Esse véio morreu? Perguntou uma. A minha mãe orava Pai Nosso com a gente toda noite, tadinha. Ela trabalhava o dia inteiro, chegava em casa, tinha que cuidar das crianças. E aí, na hora de pôr a gente pra dormir, ela ia orar o Pai Nosso. E a gente repetia. E ela, Pai Nosso que sai do céu. E eu, minha irmã, Pai Nosso que sai do céu. Santificado seja o nome, santificado seja o nome. Aí eu lembro de um dia que ela parou. A gente ficou esperando pra repetir. E nada da minha mãe. Ela dormiu no meio da
Mas a gente não ficou esperando 10 minutos igual esses cachorros, não. A gente falou, mãe, acorda aí pra acabar. Aqua Old. Aqua quê? Aqua Old. Sacanagem. É porque é aqua meio old, não é? É um aqua velho. É assim que você pesca esses peixes? Só vai e pega? O peixe desistiu, né? O peixe tá que nem eu. O peixe falou, ah, vai, tá tudo bem. Me leva. O tamanho desse o bicho. O peixe cansou, cara. Como que faz isso? Uma salva de... Não, eu não quero, eu podia ter soltado, o peixinho tava cansado, coitado. Ele passa o rodo. Cara, o tanto que o Instagram me mandou esse vídeo não tá escrito. Veja se você não quer um negócio desse. Olha isso. Olha isso. O cara usa força centrípeta, o cara é o físico. É o centrífuga, uma das duas, tem certeza. Acho que é centrífuga, né? Porque se tá fugindo pro balde. Mas não é sensacional, tem vários, ó, ele tem vários vídeos. Acho que o cara começou então a jogar só água no chão pra ele poder fazer de novo, entendeu? Ah, e ficar famoso na internet. Ó, Faria Primor tá R$3,99. Acho que todo dia no final do trabalho ele joga água no chão. Tá tudo limpinho, olha o que esse cara faz. E eu sofria, gente, passa pano, torce pano, lava pano. Caramba. Olha isso. Ninguém vai passar pano, não, amigão. Olha não isso, de pano, que genial. Só passar o rodo. E esse gente. Rodo? Tudo bem que eu não conseguiria jamais manipular um rodo desse tamanho, que é do meu tamanho o rodo, basicamente, né? Melhor passador de rodo do Brasil! Ninguém se esconde como ele. I literally have been downstairs for an hour wondering where the f*** my dog and why is she not coming downstairs when I'm calling her name. This is why. Não, o cachorro nem chorou, que ele tá com tanta fôlego. Vergonha que não chorou. Como é que chora? Não tem pulmão, tá entendendo. Esmagado ele na parada. Ele sempre quis ser uma minhoca. Mestre da solução de problemas. Gente. Da série Você Só Tinha um Trabalho. Meu Deus do céu. Ah, mas resolveu, né? De fato, resolveu. Ou a porta podia abrir pra fora. Mas se a porta for maior que o batente... É só virar o batente. É verdade. Mas eu acho que resolveu também. Eu acho que é um jeito prático de resolver. E fica uma portinha. Se alguém quiser te espiar no banheiro, é só abrir a portinha. Aí, meu bem, quando eu senti saudade, algumas entendeu? Algumas pessoas tinham que ser aí, proibidas de operar na vida. Achei inteligente. Eu achei completamente estúpido. Próximo. Mestre em gastar nosso tempo. Ah, lá vem. Como fechar o colchete na fazenda que tem um colchete muito duro. Tem hora que nessa posição aqui não vai dar de jeito. Você vem por aqui, ó. Você encosta seu estaque, seu peito nessa estaque aqui, puxa e pode forçar que ele vai ir. Vai arrebentar. Mas não, tem não, ela tá que vai querer vir do mesmo jeito, você dá uns baques nele assim, ó. Que aí ele vai vir, que aí tá folgando o arame, né? Arame folga. Fecha a miséria. Coitado, ele não conseguiu! Ou você pode aumentar dá um arame. Ai, meu Deus. Ah, Satanás, o dono que se lasque, ninguém manda fazer um trem duro. Gastou nosso dematô, de fato. Ó, eu vou fazer. Você pega isso aqui, ó. Você aumenta esse arame. É só isso. Leon, eu já tive realmente... muita dificuldade pra fechar colchete em fazenda? Mais porteira do que colchete. Qual mas dificuldade tem... de fechar a porteira? A porteira encurta, porque por conta da madeira. A madeira seca, ela dá uma encurtada. Aí tem um período do ano que é mais difícil. Aí tem um período do ano que ela não fecha também. É só jogar que água bate nela. Pronto, ó. Joga água que não ela não é assim ficar. Que funciona. Aí você aumenta o arame, gente. Enfim. Faz um lacinho, amarra com uma corda. Meu Deus, não é tão difícil. É, Nils. Mestre do nível. Do meu nível? Acho que não é assim que funciona. Eu acho que não é assim que funciona. A cada qual com seu cada qual, não é mesmo? É, eu não vou criticar o trabalho cada do profissional, cada qual com seu amigos, cada qual. Meu Deus, maravilhoso. Salve de palmas. Ai, ai, temos os mestres em rir do trabalho dos exatamente. Outros. Somos nós. Quem não tem cão, se embebeda. O mímico é um fingidor. Finge tão completamente que chega a fingir que é dor e dor é o que o outro sente. Nossa, é um poeta. Fernando Pessoa chora nessa hora. Tem um espelho aí. Tô vendo o reflexo. Eu me solidarizo, porque eu já bati minha cabeça várias vezes em várias portas de vidro. Foi boa, não foi? Eu vou dizer que é fingido. Eu vou dizer que é tudo armado. É o tipo de sai da frente que é combinado. É, porque tem uma pessoa filmando na frente, né? Faz todo sentido.
Não, o cara foi com muita vontade. O cara foi com a cabeça na frente. Na porta. Acho que não foi, não. Ele foi com a cabeça na frente pra bater. Então, mímico é o fingidor, finge tão completamente que chega a fingir que é dor, a dor que devera sente. Exatamente. Então é certo o poema. Ele é o mímico o tempo inteiro. Só pra enganar nós e farmar like. O povo tá fazendo tudo por like na internet, gente. É, e aproveitar que você tá aqui, não esqueça de largar o... Eu pirei pra essa artista. Ah, é impressionante a pintura. Todo Mas você negócio... tem que assistir ela pintar pra ficar impressionante não, mesmo. Não, porque todo negócio de jogar tinta é só pro TikTok. Primeiro, não, ela joga tudo errado, metade da tinta que é no chão. É, primeiro foi só pra pintar o treco de preta, só Exato. Pra deixar a tela preta, né? É, mas aí ela o tá segundo, vendendo muito peixe dela. Que em teoria foi pra jogar de branco, é o seguinte, ela simplesmente ignora todo esse branco. Ela tá pintando por cima com outra tinta branca. Ela tá fazendo a forma do negócio. Exatamente, ela tá pintando com outra tinta e depois vai pegar a tinta preta e cobrir em cima de onde ela jogou outra tinta não, branca. Não, mas o lance é que ela entendeu a geração dela, não, entendeu? O negócio de jogar tinta não tem nenhuma utilidade. Aliás, só atrapalha. Na vida, ela tendo que pintar não, de novo ela de preto. Mas ela viralizou preta. E agora ela deve ter vendido aí, muito aí ela mais. Cobre tudo de preto de novo, né? Aí é aqui, outra eu... tela, entendeu? É outra tela nova que ela já tinha. Aí aqui o cavalo tá quase pronto. Sai do cavalo todo meia boca. Sabe aquela história, aquele meme de como desenhar uma coruja? Esse daqui que é o meme, tá? Como desenhar uma coruja. Guia divertido e criativo para iniciantes. Figura 1, desenhe os dois círculos. Figura 2, desenhe o resto da coruja. Interna, a internet estragando tudo, cara. Tudo tem que virar espetáculo. Que é espetáculo. Não basta saber pintar bem, entendeu? Você tem que fazer um balé e jogar tinta. E agora você vai ser o mestre do like, o mestre do comentário, deixar sua contribuição e Não. Agora você vai ser o mestre do like, o mestre do... Agora você vai ser o mestre do like, o mestre no comentário. E vai deixar aí a sua contribuição nesse canal, nesse vídeo. Clica aqui pra ver outro. E a gente vê no próximo. Consegui! Nota pra edição, coloca todas as três tentativas, tá?